GG. Ai, não tem como, não tem como. Vamos lá. Cara, tava tentando fazer essa porra há mó tempão, chat. Foi a primeira vez que deu certo, velho. Mano, toda vez que eu pego o Zed, eu vejo que o cara tem uma maneira de vir até mim, bola de neve ou a calha, eu tento fazer. Nunca dá certo. Tem uma vez que eu fiz com o Lee Sin, chat, que era pra ter dado certo e a Riot não deixou, mano. Vocês lembram?